Tá? Você sabia que a cada 10 homens que são diagnosticados com câncer de próstata, 6 perdem a vida? Que o inchaço da próstata é a maior causa da impotência sexual, tá? Você que levanta muitas vezes pra ir ao banheiro, pra ir à noite ao banheiro, viu, Guga? Então você precisa conhecer o Prosta Gold, que é o melhor amigo do homem. Liga agora 0800 591 0461, você vai ligar agora. Ó, tá com a próstata inchada, tá com inchaço na próstata, tá com aquela dor a urinar, tá com incontinência urinária, não tá passando, a pressão do jato urinário não é mais o mesmo, quer que volte à normalidade, a potência sexual, quer resgatar ela, tá? Quer desenvolver a autoestima, tá? Hoje, não sei se você sabia, mas hoje eu tenho uma promoção especial, porque hoje é o Dia Mundial de Combate ao Câncer de Próstata. Pensando nisso, a equipe do Prosta Gold preparou uma promoção super especial para você. É somente hoje, não vai ter amanhã. É somente hoje, preste atenção, tá? É somente hoje, os primeiros 50 números que ligarem agora na compra do kit do Prosta Gold, você vai receber mais 2 kits. Compra um kit, vai receber mais 2 gratuitos, tá? Lembrando, ó, é até ontem você recebia um kit, tá? E também a marca peruana. Hoje você vai receber 3 kits. Leva um e leva mais 2, tá? Leva também o Prosta Gold de noite, tá aparecendo nas imagens pra você, vai aparecer aqui pra agora, pra você aqui, ó, essa da embalagem azul, que tá aqui no cantinho, pra você. Prosta Gold ajuda a controlar, né, a pressão do jato urinário, Prosta Gold de noite, onde você vai desenvolver noites de sono melhor. Liga agora, ó, são 3 kits no total de 9 frascos, 6 kits no total de 9 frascos, onde vai atender sua necessidade, pelo menos durante 3 meses, tá? 3 meses de tratamento garantido pra você. Pagamento, Erli, pagamento, ó, pra março. Liga agora e empurra o pagamento pra março. Bota pro final de março aí, ó. Já tem, ó, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. Bota pra março o pagamento, tá? Liga agora 0800 591 0461. Lembrando, a promoção é pros primeiros 50 números que caírem lá. Prosta Gold é tão confiável que você liga hoje e já recebe amanhã em casa, tá? Os primeiros 50 números, adquira um kit, vai levar 3, tá certo? Mais a maca peruana. Liga agora 0800 591 0461. Vou aqui, hoje é quarta-feira.